Oi gente, então outro vídeo que eu falei pra vocês que ia fazer mais tarde. E eu tô ali em outra fogueira sem as meninas por causa que elas teve que sair. Então eu vou mostrar fogueiras. Ela tá bem ali e já tá acabando, ela pra eu fazer pronto. Só que a Asha tá mexendo no celular e agora eu tô tendo que gravar. Eu acho que não tá dando pra me ver por causa que eu vou se esquecer de botar o flash. Pois ele tava pegando, tava correndo, tava latindo. Tá quase acabando aquilo tudo ali, é só o resto. Então vou lá pra dentro, tá vendo um pouco. Por causa que eu acho que não dá pra me enxergar, por causa que eu tô aqui no escuro e tá sem a luz ali ainda. Eu vou aqui pra sala. Eu quero falar com vocês umas coisas que tá acontecendo. É assim. Tomara que a Asha não veja esse vídeo, por causa que a Asha não pode saber que eu vou ter amizade com a Leona escondido dela e da Kenny. Eu voltei hoje e aí a Kenny e a Asha estavam aqui dentro de casa não, elas estavam pegando umas coisas lá na casa dela. E aí, né, eu falei bem assim, Leilane, quer botar amizade? E ela falou sim. Aí eu falei, escondido da Asha da Kemi? Sim. Depois que a gente vai falar pra elas que a gente botou amizade. E eu acho. Eu acho que eu estou lutando contra uma fé. Pois é, acontece que você estava caindo enquanto que não dá pra me enxergar. Só Agora vou acender aqui rapidinho, ó. Se aqui tava, se não dava pra me ver, imagina lá fora. Que eu acho que, né, por causa, tava até com um pouco de luz, só que eu acho que aqui tava com mais luz por causa da luz da TV. condado de Seiriu, uma mata militar e o meu nome é Vai, agora eu vou mostrar pra vocês ali. Acho que tá bem ali. Olha, eu acho que não dá pra me ver a fogueira ali. Cuidado, porque safado. Safado. Cuidado. Eu acho que esse vídeo vai até 5 minutos. O morador chegou pertinho. Esse vídeo vai até 5 minutos, gente. Por causa que eu tô sem coisa pra falar pra vocês. Por causa que eu tô sem ideias. Eu vou dar um jeito de consertar aquele negócio dos comentários que não dá pra comentar aqui. Aí eu vou dar um negócio, coisar, por causa que aí vai dar pra vocês mandar coisa pra gente, pra dar ideias sobre o vídeo que a gente tá sem. A gente quer fazer outros vídeos, só que enquanto a gente tá sem umas coisas de gravação, não vai dar. Pera, deixa eu perguntar uma coisa pra minha mãe. Eu já volto com vocês. Voltei, gente. E como eu acho que não dá pra me ver, vou dar. Será que dá pra me ver assim? Eu acho que não vai dar pra me ver. Eu acho que enquanto eu tô passando pra vocês, não dá pra me enxergar. Então eu vou vir aqui pra pegar a luzinha. Ficar bem aqui na luz que eu estou com luz e falar umas coisas até dar 5 minutos. Gente, eu vou tentar. Aí no próximo vídeo eu quero que vocês comentem. Chipa a Asha, mas que letra? Tipo tipo H mais alguma letra aí que vocês coisaram. No próximo vídeo que eu vou tentar aqui arrumar esse negócio. Aí vocês comentam que H mais, por causa que o nome da Asha
começa com H. Aqui no canal Asha saiu um nome diferente, porque o nome da Asha é HAYCHA. Só que aqui saiu errado no coisa. Saiu Asha em outro jeito. Aí, né, eu vou coisar. Eu vou botar. Aí vocês comentam. Aí, então, gente, foi esse o vídeo de hoje. E até amanhã. Tchau. Asha, fala tchau. E a Asha tá ali, ela falou tchau. E eu vou deixar que eu fui, né? Tchau.